Bom dia, boa tarde. Meu nome é João Carlos Setúbal. Eu sou professor do Instituto de Química da Universidade de São Paulo. E hoje eu vou apresentar para vocês uma palestra na série Química é Vida, que é organizada pelo meu colega professor Guilherme Arantes. O título da minha palestra, vocês devem estar vendo aí na tela. É a revolução genômica e a sua contribuição para a pandemia do coronavírus. Muito bem. Para eu falar sobre genômica, o assunto principal é genômica, eu preciso dar, acho bom dar a vocês uma noção da escala do mundo molecular, porque quando se fala em genoma, nós estamos falando de moléculas. E as moléculas são muito menores do que nós mesmos. E nem todo mundo tem uma boa noção da diferença de tamanho que existe entre nós e as moléculas. Então, eu vou começar por esse tema. Então, eu vou começar respondendo essa pergunta: que tamanho, afinal de contas, tem as moléculas? E eu vou responder essa pergunta fazendo uma analogia com objetos que são familiares para nós. E um objeto que é razoavelmente familiar para quase todo mundo é uma montanha. E eu vou dizer que uma montanha é aproximadamente 1.000 vezes maior do que uma pessoa. É claro que existem montanhas de diferentes tamanhos, né? Mas eu vou pegar aqui uma montanha que está nas proximidades da cidade de São Paulo, que é o Pico dos Marins, que fica na Serra da Mantiqueira, e que é visível para qualquer pessoa que viaje de carro entre São Paulo e Rio de Janeiro, ali no Vale do Paraíba, né? E a altura do Pico dos Marins aproximadamente é 1.000 vezes maior do que uma pessoa, como está sendo indicado aí na ilustração. Bom, próximo objeto que eu vou pegar é a própria Terra. E é possível dizer que a Terra é aproximadamente 1.000 vezes maior do que uma montanha. Então, de novo, esse número 1.000 é um número aproximado, né, para os propósitos didáticos aqui desta palestra. E então aqui tem uma imagenzinha que não está em escala. Então aí tem a Terra, e aí tem o símbolo de uma montanha, e indicando que a Terra é 1.000 vezes maior do que uma montanha. Então, se nós temos esses dois valores, de que as moléculas são 1.000 vezes menores do que a gente, ou as moléculas não, as montanhas são 1.000 vezes maiores que a gente, e a Terra é 1.000 vezes maior do que uma montanha, então eu posso concluir que uma pessoa é 1 milhão de vezes menor do que a Terra. Então é só multiplicar 1.000 por 1.000, dá 1 milhão. Então, essa Terra onde a gente vive, esse planeta onde a gente vive, é, a grosso modo, 1 milhão de vezes maior do que a gente. Então, aqui está a ilustraçãozinha, para indicar essa relação. Bom, agora vamos falar das células e das moléculas. E resulta que uma célula é aproximadamente 1.000 vezes menor do que uma pessoa. Então, células são os componentes dos tecidos, né? A nossa pele tem células, o nosso cérebro tem células, nosso corpo constituído por células, e essas células, a grosso modo, são 1.000 vezes menores do que a gente. E as moléculas, que são o principal objeto de interesse desta palestra, a gente pode dizer que elas são 1.000 vezes menores do que uma célula. Então, as moléculas são realmente pequenininhas. E vocês estão vendo que esses números aproximados que eu estou contando para vocês, eles são os mesmos, né? Eu falei da Terra e da montanha e da gente, e ali era 1.000 vezes 1.000, dava 1 milhão. E aqui, de novo, tem 1.000 vezes 1.000, também dando 1 milhão. Em outras palavras, nós estamos para a Terra assim como as moléculas estão para nós. Então, é como se nós fôssemos as moléculas da Terra.
Então, eu acho que isso dá uma boa noção desse mundo que nós vamos, sobre o qual nós vamos falar nesta palestra, tá? Muito bem. Dentre todos os muitos tipos diferentes de moléculas que existem, a molécula que mais nos interessa hoje é a famosa molécula do DNA. E praticamente todo mundo já deve ter ouvido falar do DNA. DNA passou a ser um termo que faz parte da cultura, e também a imagem do DNA também é muito comum aparecer por aí. Eu estou mostrando aí uma representação para vocês. Aqui tem uma outra representação. Então, é essa hélice dupla, né? E é a representação da molécula do DNA. Mas, afinal de contas, o que é o DNA? O DNA é a molécula onde está a informação genética. A gente também, por esse motivo, pode dizer que é no DNA que está a essência da hereditariedade. Então, quando pessoas têm filhos, os filhos herdam características do pai e da mãe. E como que se dá essa transmissão? É justamente o fenômeno da hereditariedade, e a base física dessa hereditariedade é a molécula de DNA. Por muitos anos, não se sabia qual que era a base física da hereditariedade, né? Desde que isso começou a ser explorado a partir do século XVIII, era um mistério. E esse mistério só foi solucionado na década de 40 do século XX, quando se confirmou que era o DNA que era o veículo de transmissão da hereditariedade. E DNA é a sigla em inglês do ácido desoxirribonucleico. Ele recebeu esse nome antes que se sabia que ele que era a base da hereditariedade. E em português do Brasil, a gente acaba adotando a sigla em inglês. Se vocês forem a Portugal, lá todo mundo fala em ADN, ninguém fala em DNA. E é importante ver que o DNA é uma macromolécula, uma molécula muito grande no mundo das moléculas. Existem moléculas que são muito menores do que o DNA. E onde se encontra o DNA? Nos seres humanos, o DNA está dentro do núcleo de cada célula. Então, nas milhões de células que compõem o nosso corpo, dentro de cada uma delas é possível encontrar ácido desoxirribonucleico, ou seja, DNA. E esse DNA, ele tem essa estrutura de fita dupla, que eu já mostrei, nos slides anteriores, e que a gente chama, então, essa fita dupla, essas duas fitas, elas estão enroladas em espiral ou em hélice. Então, em inglês é muito mais comum se usar o termo hélice para descrever a estrutura do DNA. Em português, um termo mais comum é espiral. Mas a gente, no campo da biologia molecular, a gente acaba sempre falando na hélice dupla do DNA. Então, aqui tem uma outra representação dessa molécula, de um pedaço dessa molécula. E agora eu posso falar um pouquinho sobre os constituintes dessa molécula. Então, vocês estão vendo que tem as duas fitas dando volta uma em torno da outra. E unindo cada fita, existem esses degraus. E esses degraus, como está mostrando aí na figura, eles são constituídos de dois pedaços. Cada degrau são dois pedaços, sendo que existem quatro tipos diferentes de pedaços. E ao invés de ficar falando pedaços, eu vou usar o termo técnico que é bases. Então, cada pedaço a gente chama de base. Existem quatro diferentes bases, com esses nomes que vocês podem ver. Então, é a adenina, é uma base, a timina é outra base, a guanina é a terceira base e citosina é a quarta base. Então, são as bases que unem as fitas entre si. E elas unem as fitas porque elas se juntam. Então, vem a adenina de um lado que gruda na timina do outro lado. Ou pode vir a guanina de um lado que se gruda na citosina do outro lado. E é sempre assim. É sempre adenina com timina e sempre guanina com citosina.
As fitas, elas recebem esse nome técnico aí de espinha dorsal de açúcar fosfato. Não é muito importante lembrar desses nomes aí, porque no final das contas, como eu já falei, o DNA, ele é uma molécula que armazena informação. E o armazenamento da informação é graças às bases. A espinha dorsal do açúcar e do fosfato, ele está ali só para poder dar uma estrutura de sustentação, digamos assim, para as bases. Muito bem. Agora, no próximo slide, eu vou pegar essa mesma estrutura que vocês estão vendo aí, que é uma representação tridimensional, e vou chapar ela. Vou esticar, para que fique mais claro o papel das bases. Então, está aqui. Então, eu estiquei, agora desapareceu a estrutura em hélice. Então, agora vocês estão vendo, na parte de cima tem essa linha preta, que está representando a espinha dorsal do açúcar e do fosfato. Como são duas fitas, tem a linha de cima, tem a linha de baixo. E aí vocês podem ver essas bolinhas coloridas. Essas bolinhas coloridas justamente representam as bases que eu apresentei no slide anterior. E vocês estão vendo que sempre que eu tenho uma bolinha verde, ela está ligada numa bolinha azul. E sempre que eu tenho uma bolinha vermelha, ela está ligada numa bolinha amarela. Justamente representando essa ligação que eu mencionei, que é sempre guanina com citosina e adenina com timina, né? Muito bem. Com essa representação, agora eu posso falar uma coisa muito importante a respeito do DNA, que é o fato de que existe uma sequência. Se você percorre essa fita dupla de cima para baixo, ou da esquerda para a direita, você vai ver que existe uma alternância de bases, tanto de um lado quanto do outro. Então, nesse caso aqui, essa alternância é, na parte de cima, é verdinho, vermelhinho, azulzinho, vermelhinho, amarelinho, verdinho e assim por diante. Na fita de baixo tem uma alternância complementar, porque dado que sempre que eu tenho adenina, eu sempre vou ter timina do outro lado, então a sequência de bases de uma fita, ela determina a sequência de bases da outra fita. Então, tem uma certa redundância aí. E é uma redundância, obviamente, proposital, que a natureza fez assim, justamente para permitir que a fita dupla se separe e dê origem a outras fitas. Então, aí você já tem uma ideia de que tem como que o DNA está relacionado com a propagação da vida, a reprodução da vida. Mas esse é um tópico que eu não vou entrar. Tá? Eu vou só mencionar de passagem. O que me interessa mais é explicar para vocês essa capacidade do DNA de armazenar informação, né? Porque é uma noção um pouco estranha para nós, né? No nosso mundo não molecular, que uma molécula possa armazenar informação. E, no entanto, é exatamente isso que acontece. E acontece pelo fato de que as bases, se você percorre, como eu falei, o DNA da esquerda para a direita, ou da direita para a esquerda, elas vão variando, e podem variar de diferentes jeitos. Então, pode ser verdinho, vermelhinho, azul, ou pode ser verdinho, amarelinho, vermelho, azul. Então, você tem uma infinitude de maneiras de você alterar a sequência das bases. É justamente com essa propriedade que permite armazenar a informação no DNA. A espinha dorsal, como vocês estão vendo aí, ela é açúcar fosfato, ela não varia, é sempre igual. O que varia é a sequência de bases. E um outro jeito de ver isso é imaginar o DNA como se fosse um colar, né? Um colar de contas. Então, colar de contas, você tem aí a variação das pedrinhas em diferentes cores. Então, tem uma certa analogia aí de um colar com o DNA. É claro que o colar não é uma fita dupla, e o DNA é uma fita dupla, e o DNA ele só tem quatro cores disponíveis, ao passo que um colar, normalmente, você vai ter muito mais do que quatro.
Então, aqui eu estou resumindo o que eu acabei de falar, que é a variação sequencial das bases que permite armazenamento da informação. E, para reforçar isso, eu vou dizer que é uma forma análoga às letras do alfabeto. Então, da mesma forma como a gente usa as letras do alfabeto para armazenar a informação na hora que a gente escreve, no DNA é muito análogo. Obviamente, a linguagem do DNA não tem nada a ver com a nossa linguagem natural, português, inglês, alemão, chinês e assim por diante. Mas o princípio é basicamente o mesmo. Muito bem. Então, mas onde é que entra a hereditariedade? E a hereditariedade entra na hora que a gente constata que o DNA é a substância da qual são feitos os cromossomos. E aqui tem uma microfotografia de um cromossomo. Nesse caso é o cromossomo X e o cromossomo Y. Então, isso é algo microscópico, basicamente 1 milhão de vezes menor do que a gente, então precisamos de um microscópio poderoso para visualizar um cromossomo. E cadê o DNA? Né? Essa microfotografia só mostra aí parece que é uma coisa muito enrolada. Cadê o DNA? Cadê a fita dupla? Né? E para mostrar a fita dupla, a gente tem que recorrer a uma ilustração, isso aqui não é uma fotografia. E aí mostra que o cromossomo, a molécula que constitui o cromossomo é justamente uma longuíssima fita de DNA de fita dupla. Então ela é toda enroladinha, e ela fica toda enroladinha lá e dá essa forma característica do cromossomo que vocês estão vendo aí, né? Então aqui, isso é uma ilustração, então é como se você tivesse desenrolado ali e aproximado uma lente, na hora que você se aproxima suficientemente da molécula, você começa a ver a fita dupla. E essa ilustração também está mostrando a definição de um gene. Gene também é outra palavra que todo mundo conhece, né? Os meus genes, eu tenho gene para isso, eu tenho gene para aquilo, e assim por diante, todo mundo fala nisso. E o que é um gene? Um gene é um pedaço do DNA. É um pedaço especial do DNA, é o pedaço que justamente contém informação. E aqui também tem uma analogia com o mundo dos livros. É como se o gene fosse uma palavra. Então, as bases seriam as letras e os genes seriam as palavras. Então, da mesma forma como num livro você tem diferentes palavras constituindo uma frase, no cromossomo, você vai ter diferentes trechos do cromossomo constituindo as palavras com as quais o livro da vida, por assim dizer, está escrito. Muito bem. Agora, tendo falado sobre tudo isso, eu posso finalmente falar para vocês o que é genoma. E aí tem dois jeitos de definir genoma. Em termos físicos ou moleculares, é o conjunto das moléculas de DNA encontradas numa única célula. Então, você pega uma célula do corpo humano, qualquer célula do corpo humano, se eu conseguir isolar ela e entrar dentro dela, entrar no núcleo dela, eu vou encontrar um monte de moléculas de DNA lá dentro, eu vou encontrar, na verdade, os cromossomos, e o conjunto desses cromossomos, e mais outros DNAs que estão ali dentro da célula, que existem outros também, fora de cromossomos, eles constituem o genoma daquela célula, e como, a grosso modo, as moléculas de DNA que estão numa célula são as mesmas que qualquer outra célula, tem umas exceções aí que eu não vou me deter em exceções, porque senão fica muito complicado. Então, não importa a célula que você use, o genoma vai ser o mesmo entre a célula do fígado, a célula do estômago, a célula da pele, a célula da gengiva. Bom, em termos informacionais, a gente diz que o genoma é a totalidade da informação genética encontrada numa única célula. Essas duas definições, elas são equivalentes. É simplesmente que, na primeira, eu estou olhando mais para o lado físico,
E, no outro lado, eu estou olhando mais para o lado informacional. E, no caso do genoma humano, existem esses números aí, que nós temos 23 pares de cromossomos, e juntando todas as bases dos 23 cromossomos, sem duplicar, dá 3 bilhões de bases. Então, naquelas imagens anteriores, eu mostrei para vocês, tinha 4, 5, 6, 7 bases, né? E 4, 5, 6, 7 é muito pouco, porque se você for olhar no genoma humano, são 3 bilhões. Então, isso dá uma noção da complexidade da informação genética que está armazenada em cada célula, no caso dos genomas humanos. E também outro jeito de quantificar o genoma humano é perguntar qual é o número de genes que tem lá. E, hoje em dia, se sabe que o número de genes é em torno de 20 mil. Tem grandes pedaços do genoma humano que não têm genes. E aí, o que eles têm? Bom, eles têm uma outra parte do genoma humano, uma parte que não tem informação, outra parte que tem informação, mas tem essas complicações aí que eu vou pular para não encumpridar muito esta palestra. Muito bem. Agora, é importante também apresentar para vocês uma molécula prima do DNA chamada RNA, ácido ribonucleico. É muito parecida com o DNA, só que ao invés de fita dupla, fita simples, e também tem 4 bases. As 3 primeiras bases são adenina, citosina e guanina, que também tem no DNA. A 4ª base é diferente. Ao invés de ser a timina, é a uracila. E também armazena informação, porque é o mesmo princípio, né, de que você pode variar a sequência de bases, e variando a sequência de bases, você varia a informação que está contida. E por que eu estou falando no RNA? Porque o genoma do coronavírus é uma molécula de RNA. E coronavírus é, hoje em dia, um vírus que se tornou muito importante para a humanidade como um todo. Então, eu vou gastar um bom pedaço da segunda parte da palestra, da segunda metade da palestra, falando sobre a genômica do coronavírus. E eu não poderia falar sobre genômica do coronavírus sem contar para vocês que esse genoma é uma molécula de RNA e não uma molécula de DNA. Mas, afora essas diferenças aí, a gente pode imaginar que as ideias são basicamente as mesmas, né? Então, é uma molécula que armazena informação. E nos próximos slides nós vamos fazer uma anatomia desse genoma. Uma rápida anatomia para vocês. É como se eu estivesse usando o coronavírus para explicar para vocês como é que como é que funciona esse esquema do genoma ter informação. Em termos numéricos, o coronavírus tem 30 mil bases, portanto é 100 mil vezes menor do que o genoma humano, e o próprio vírus, ele é do tamanho de uma molécula, ele é semelhante a uma molécula, é muito pequenininho, e como eu já tinha dito antes para vocês, as moléculas são 1 milhão de vezes menores do que a gente. Então, o coronavírus é 1 milhão de vezes menor do que nós. E parece incrível nessa forma de ver o mundo, né? Que uma coisiquinha que é 1 milhão de vezes menor do que a gente possa causar tanto estrago. Mas assim que é a natureza. Bom, agora que eu já falei tudo isso, eu posso apresentar para vocês um gene do coronavírus. O coronavírus, é importante dizer que ele tem esse nome técnico aí de SARS-CoV-2, porque ele faz parte de uma família, a família dos coronavírus, tem outros membros dessa família, o membro dessa família que está causando essa pandemia tem esse nome técnico aí de SARS-CoV-2. E aí, o que vocês estão vendo é um gene, né? Se lembra que um gene é um pedaço do genoma. Então,
estou mostrando para vocês a sequência de bases desse gene do coronavírus. E é uma sequência de letras. E vocês estão vendo aí que tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete linhas. Então, tem sete linhas, na verdade, é uma sequência linear, mas se eu fosse colocar numa linha só, ficaria muito pequenininho. Então, tal como num texto escrito, a gente muda de linha, né? Então, por isso que tem sete linhas. E para que serve um gene? Para que serve esse gene? Esse gene do coronavírus, ele serve como uma receita para a construção de uma proteína. E a proteína é uma outra molécula. E é essa outra molécula que vai fazer parte dos mecanismos que o vírus usa para poder viver, certo? Para poder entrar nas células, para poder se reproduzir, para poder causar o estrago que estraga. E o estrago que causa. E essa figurinha, essa imagem que vocês estão vendo aí, é uma representação da proteína codificada por esse gene do coronavírus. Então, os genes do coronavírus, eles são receitas para a construção de proteínas. Proteínas são moléculas, e são moléculas que têm uma conformação tridimensional. Elas se enrolam e adquirem uma forma, né? Uma forma. E no caso dessa proteína específica, a forma que ela tem é essa. Isso que vocês estão vendo não é uma fotografia da proteína, é uma representação que procura mostrar os átomos, né? Se vocês olharem essa figura aí, não sei se dá para ver, mas vocês vão ver que tem um monte de bolinhas grudadas umas nas outras. E essas bolinhas são representações dos átomos que constituem essa molécula. Essas cores também são artificiais, elas apenas procuram mostrar, diferenciar partes dessa proteína, mas é só para dar uma ideia, né, de que cara tem uma proteína produzida pelo coronavírus. E diferentes proteínas produzidas pelo coronavírus, diferentes proteínas produzidas pelos genes do genoma humano, vão ter diferentes formatos tridimensionais. Esse que vocês estão vendo aí é apenas um exemplo, né? Então, aqui tem um contraste entre o DNA e as proteínas. O DNA sempre é fita dupla, aquela fita dupla em hélice, ao passo que as proteínas têm uma infinidade de formatos. Muito bem. Bom, como é que se sabe que... Como é que se sabe tudo isso? E um passo muito importante para se obter esse conhecimento é o sequenciamento de genoma. E sequenciamento de genoma é algo que também se tornou basicamente conhecido, né? Essa expressão, sequenciamento de genoma, é algo que a gente ouve falar faz bastante tempo, em particular, neste primeiro semestre de 2020, nós estamos celebrando 20 anos do primeiro sequenciamento do genoma humano. Então, no ano 2000, isso foi um evento muito importante no mundo da ciência. E também foi publicado em jornais, né? Então, mas afinal de contas, o que é o sequenciamento de um genoma? E para falar de sequenciamento do genoma, eu tenho que falar sobre a incrível evolução tecnológica do sequenciamento de DNA. O título dessa palestra, vocês viram que é a revolução genômica, né? Então, agora eu vou falar por que eu usei o termo revolução genômica. E eu vou explicar isso usando esse outro termo chamado evolução. E geralmente, às vezes, algumas pessoas acham que evolução é uma coisa, revolução é outra, né? E aqui eu estou sendo razoavelmente liberal com a utilização desses termos, no sentido de que eu vou falar que a evolução tecnológica provocou uma revolução nessa área do conhecimento. E essa revolução está sintetizada nessa tabelinha. Então, nessa tabelinha, vocês têm duas colunas. Uma coluna é há 20 anos atrás e a outra coluna é hoje. E duas linhas. A primeira linha diz quanto uma máquina sequenciadora é capaz de produzir por dia. Uma máquina sequenciadora é uma máquina. Você joga o DNA lá e ela diz para você quais são as bases daquele DNA.
Então, há 20 anos atrás, já tinha máquinas sequenciadoras, e se você fizesse isso com uma máquina sequenciadora, em um dia ela conseguia dizer para você produzir 1000 bases. Hoje em dia, por causa dessa incrível evolução tecnológica, uma máquina, em um dia, é capaz de nos dizer 2 bilhões de bases. Então, é realmente um crescimento extraordinário, né? A diferença desses números aí. Mas a gente tem que levar em conta também o preço. Quanto custava obter 1000 bases há 20 anos atrás e quanto custa hoje obter 1000 bases ou 2 bilhões de bases. Então, isso é a segunda linha da tabela. Vocês estão vendo que há 20 anos atrás, para obter 1000 bases, a gente gastava $1000. A grosso modo, né? Esses custos aí entram uma série de fatores, tem que ver se uma série de coisas foram levadas em conta e tal, mas vamos simplificar e vamos dizer que é $1000, ou seja, $1 por base. E hoje? Hoje, para obter os 2 bilhões de bases que uma máquina consegue gerar, a gente gasta também $1000. Então, olha que maravilha, o preço ficou constante. E a gente, pelo mesmo preço, obtém algo que é 2 milhões de vezes maior. Então, isso é absolutamente extraordinário. Então, quando eu falei revolução genômica, eu estava, no fundo, me referindo a esses números aí. Em outras palavras, hoje em dia, comparado com 20 anos atrás, é extremamente mais barato saber sequências de DNA, em particular, obter genomas, seja o genoma humano, seja o genoma de qualquer outro organismo, do que era 20 anos atrás. E isso tem consequências que estão acontecendo, vem acontecendo ao longo desses 20 anos, porque abriram-se perspectivas de compreensão dos seres vivos que, sem essa revolução tecnológica, não teriam sido possíveis, né? E uma delas tem a ver justamente com o coronavírus. Então, ao invés de falar genericamente sobre as consequências da revolução genômica em diferentes áreas do conhecimento, eu, por motivos óbvios, resolvi escolher o coronavírus para exemplificar isso. Muito bem. Sequenciar um genoma significa apenas obter uma coleção de fragmentos de DNA desse genoma. Isso porque não é possível, ainda hoje, mesmo com essa revolução tecnológica, você sequenciar uma molécula de DNA do começo ao fim. Então, você pega um cromossomo humano, por exemplo, um cromossomo humano típico vai ter 200 mil bases. E não dá para você, na máquina, você falar assim, ó, lê o cromossomo inteiro aí para mim. Você é obrigado a pegar o DNA, quebrar ele em pedaços, e aí pedir para a máquina sequenciar esses pedaços. Sendo assim, depois que a máquina forneceu esses pedaços, você tem que montá-los para reconstituir a molécula original de DNA. E esse processo é razoavelmente análogo à montagem de um quebra-cabeças, né? Por isso que eu estou colocando essa imagem aí. Dando um pouquinho mais de detalhe, vocês, nesse slide aqui, vocês estão vendo que eu coloquei duas sequências de DNA alinhadas, né? Tem uma sequência em cima, tem uma sequência embaixo. E aí, o que vocês estão vendo é que o final de uma das sequências é igual ao começo da outra sequência. E isso é justamente para mostrar como se dá esse processo de montagem, né? A analogia do quebra-cabeça. O quebra-cabeça, as peças têm que se encaixar. Na montagem de genomas, mesma coisa. Você tem que pegar esse monte de fragmentos aí e tentar encaixar uns nos outros. E à medida que você vai conseguindo encaixar uns nos outros, dos fragmentos que eram pequenos, na tecnologia predominante de hoje em dia, esses fragmentos não passam de 600 bases, por aí. Então, para você sair de 600 bases e chegar numa molécula de milhões de bases, muitos e muitos encaixes vão ter que acontecer, né? Mas isso está ilustrando o princípio desse processo. Bom,
Tudo bem, então vamos supor que a gente sequenciou o genoma, obteve aquele monte de fragmentos, aí a gente montou esses genomas e aí obteve as sequências, mas ainda assim, essas sequências não passam de... Elas... Aqui está um exemplo, tá? Então, nesse slide está bem pequenininho, mas se vocês olharem bem, vocês vão ver que são as letrinhas, né? Isso aqui é o coronavírus, de novo, eu estou usando o exemplo do coronavírus, é um pedaço do genoma do coronavírus, que tem 30 mil bases, então aqui nós devemos estar olhando umas mil bases por aí, né? Um pedacinho pequenininho, mas ele não nos diz nada, certo? É só uma longuíssima sequência de A, C, G e U's. Bom, então, para que serve? Como é que isso vai servir para alguma coisa? Bom, para que possa servir para alguma coisa, a gente vai ter que interpretar essa sequência. E aí eu vou usar o verbo ler. Nós temos que ler o genoma. Você lembra que eu falei que, né, as bases eram análogas às letras. Os genes eram análogos às palavras. Então, inevitavelmente, usando essa analogia, eu vou ter que falar, bom, nós temos que ser capazes de ler o genoma. E esse processo de ler o genoma tem uma analogia com a situação em que a gente pega um texto, uma língua que a gente não conhece, e a gente tem que tentar decifrar esse texto. Então, por exemplo, aqui tem um texto escrito em japonês. E quem não sabe japonês, para isso aí não faz sentido algum. Mas para quem sabe japonês, aqui tem um texto que está escrito, tem informação. Mesma coisa com árabe. Então, a árabe é usa um outro alfabeto, um outro sistema de escrita. E quem não sabe árabe, olhar essa página aqui não significa nada. Então, algo precisa acontecer para que a gente seja capaz de obter, extrair o significado da informação armazenada ou no RNA ou no DNA. Como nós vamos fazer isso? Basicamente, aqui eu vou ter que simplificar e vou ter que dizer que a gente tem que reconhecer onde estão os genes e depois entender qual a função das proteínas que os genes produzem. Bom, eu não vou explicar para vocês em detalhes como que a gente descobre onde que estão os genes na sequência do DNA ou do RNA. E também não vou ter tempo de explicar para vocês como que a gente descobre qual que é a função das proteínas. Mas eu quis, pelo menos, explicar que esse processo de leitura de um genoma, ele é constituído desses dois componentes. Esse componente de localizar onde estão os genes e depois entender qual a função das proteínas que eles produzem. Bom, então, vamos agora pular para o coronavírus e... vou mostrar para vocês essa imagem do coronavírus. É uma imagem que tem sido muito difundida nas mídias e ela não é uma fotografia, uma microfotografia, ela é uma representação obtida através de computação gráfica. Então, técnicos de computação, usando informações biológicas, produziram essa imagem artificial aí. Então, o coronavírus, ele tem uma estrutura esférica e ele chama-se coronavírus, né? Tem uma coroa por causa desses espetos vermelhos que vocês estão vendo aí. E essas cores também são artificiais. O coronavírus, ele é tão pequenininho que não faz sentido falar em cores. Mas para nós humanos, para que a gente possa visualizar e ter um sentido, então os técnicos que produziram essa imagem resolveram pintar esses espetinhos aí em volta do coronavírus de vermelho, tá? Muito bem. Então, estou mostrando essa imagem de novo para vocês, porque agora o que eu vou fazer vai ser o seguinte. Bom, se lembra que a gente pode entender o genoma como um colar de contas e a informação é armazenada por causa das diferentes sequências de bases coloridas. Então, eu vou apresentar para vocês agora como é o colar do coronavírus.
e por esse diagrama aqui. É um diagrama mais complicadinho do que outros que eu apresentei na palestra até agora, então vou gastar um tempinho maior. Então aqui tem a faixa de cima, que essa faixa de cima ela representa o genoma do coronavírus esticadinho. Então aqui na ponta esquerda tem o início, na ponta direita tem o fim, e vocês têm que imaginar que aqui tem 30 mil bases. Então está escrito aqui, 30 mil letrinhas de RNA. Muito bem, onde estão os genes do coronavírus? Então essa segunda faixa mostra uma divisão dos genes, e não vou explicar essa faixa, eu vou gastar mais tempo na faixa de baixo. A faixa de baixo, vocês estão vendo que tem quadradinhos numerados. E esses quadradinhos numerados são justamente os genes que foram identificados no genoma do coronavírus. Então, tem o gene número 1, tem o gene número 2, o gene número 3 e assim por diante. Tá? Então, tem aí uns 20 e tantos genes no coronavírus. Você lembra que no genoma humano tem 20 mil genes. No coronavírus tem mil vezes menos. Esses, graças ao sequenciamento do genoma do coronavírus e do estudo que foi feito para localizar os genes, a gente tem um conhecimento muito bom desses componentes. E eu vou dar uma ideia para vocês de um desses componentes, que é justamente essa parte vermelhinha aqui. Essa parte vermelhinha é o gene spike, que é justamente aquele espeto que aparecia na figura anterior. Em outras palavras, esses espetinhos vermelhos, eles são uma proteína. Essa proteína é codificada por esse gene aqui do coronavírus, e aqui está a representação tridimensional da proteína, a proteína espeto, a proteína S do coronavírus, tal como inferida, né, por uma reconstrução da estrutura tridimensional. Então, aqui essa reconstrução, vocês estão vendo que, da mesma forma com aquela imagem anterior que eu mostrei, aqui é um aglomerado de pequenas bolinhas, que são a representação dos átomos. Então, isso se refere a essa proteína espeto aqui, e ela é essa proteína vermelhinha da figura, da representação do coronavírus, né? Bom, o estudo do coronavírus mostrou que essa proteína é muito importante no processo infeccioso do coronavírus. Isso está ilustrado nessa outra imagem aqui, em que a proteína espeto do coronavírus está se grudando nessa outra proteína, que está representada como laranjinha amarela, que é uma proteína que aparece na superfície das células de alguns tecidos humanos, em particular em células do pulmão. E vocês todos sabem que o coronavírus provoca uma doença, que é a COVID-19, que é basicamente uma doença do processo respiratório. E essa proteína que está na superfície das células do pulmão, ela tem esse nome, ACE2, enzima de conversão da angiotensina. Esse nome não importa muito. Importa ver que o coronavírus tem essa capacidade de se grudar nessa proteína. Isso está ilustrado agora nessa outra imagem aqui, que está mostrando uma célula cultivada numa plaquinha de laboratório, e todos esses amarelinhos que vocês estão vendo são coronavírus grudados na superfície da célula. Então, essa coitada dessa célula aí, ela está sendo assediada por centenas, milhares de coronavírus, que tem essa capacidade justamente porque tem esse bom encaixe da proteína que está na superfície da célula com a proteína espeto do coronavírus. Então, se a gente conseguisse, de alguma forma, atrapalhar esse processo da proteína espeto grudar na proteína ACE2, já seria um excelente passo no sentido de termos
uma vacina ou algum remédio contra o coronavírus. E isso me dá o gancho para falar de vacinas. Aqui a gente já está indo para um lado que está começando a ficar mais longe do tema da palestra, e eu próprio não sou um especialista em vacinas, mas eu só queria dar uma ilustração para vocês de como que a genômica, que foi todo esse processo que eu descrevi, ela contribui para uma das armas no combate ao coronavírus, que é a vacina, né? Então, eu vou dar um exemplo, que é uma vacina que está em desenvolvimento por uma empresa lá nos Estados Unidos, e essa vacina é baseada em partículas microscópicas que carregam fragmentos das proteínas do SARS-CoV-2. E justamente, como é que a gente sabe quais são os fragmentos das proteínas do SARS-CoV-2? A gente sabe esses fragmentos porque a gente fez o sequenciamento do genoma. E a gente, sabendo o sequenciamento do genoma, a gente sabe exatamente quais são as proteínas que o SARS-CoV-2 é capaz de produzir. E se a gente sabe exatamente quais são essas proteínas, a gente pode pegar fragmentos delas e usá-los na produção de uma vacina, que é o que essa empresa americana está fazendo. E essa, hoje em dia, tem muitos esforços paralelos, mundo afora, de produção de vacinas. E essa daqui é uma de 7 vacinas que já atingiu a fase 2 de testes, né? A fase que mais nos interessa é a fase 3, que são os testes clínicos. E, por enquanto, acho que só uma vacina chegou na fase 3. E tem 7 na fase 2 e tem um monte de outros que estão na fase anterior, que é a fase 1. Muito bem. Agora estou chegando no fim da palestra e tem basicamente só mais 2 tópicos que eu quero apresentar. Um é dizer que a genômica também ajuda na epidemiologia. E o que é a epidemiologia? Epidemiologia é qual é a geografia e qual é o histórico da disseminação do coronavírus. Então, o coronavírus está tendo essa característica de que ele está se espalhou pela Terra inteira, né? E uma questão sobre a qual os cientistas já estão se debruçando e vão se debruçar pelos anos vindouros é como que se deu esse espalhamento do coronavírus. Num certo nível, é meio óbvio, né? Então, pessoas que são contaminadas com coronavírus entram em contato com outras pessoas que não são contaminadas, e aí o vírus pula de umas para as outras, né? Por isso que a gente precisa do distanciamento social e tudo isso que vem sendo feito. Mas esse conhecimento ele é muito grosseiro. É importante ter um conhecimento sobre esse processo que seja bem mais fino, né? Qual é a capacidade do vírus de se propagar, qual é a distância e quais são as superfícies e por aí vai. E a genômica é capaz de contribuir para esse processo. E ela vem contribuindo porque mais de 3 mil genomas de coronavírus já foram sequenciados em várias partes do mundo, inclusive no Brasil. E esses, uma coisa que eu não falei até agora, e eu vou falar rapidamente, é que se você sequenciar um genoma de coronavírus na China e sequenciar um genoma de coronavírus no Brasil, eles muito provavelmente não vão ser idênticos. Haverá algumas bases que serão diferentes entre eles. O número de bases que vai ser diferente vai variar. Às vezes pode ser da ordem de centenas, às vezes pode ser da ordem de dezenas. Então, com isso, é possível você comparar genomas sequenciados em diferentes partes do mundo. E aí isso foi feito e tem gerado mapas como esses que vocês estão vendo aqui, tá? Então, esse mapa está mostrando um pedaço da América do Norte, um pedaço da América do Sul, África, Europa, e aí vocês estão vendo essas bolas, e essas bolas estão sendo ligadas por esses arcos, né? E os arcos, basicamente, estão mostrando o seguinte, foi sequenciado um genoma no Brasil, e esse genoma, ele é idêntico ou muito parecido a um genoma que foi sequenciado nos Estados Unidos. Então, isso aí é uma pista para a forma como o coronavírus se disseminou. Então, é possível que uma pessoa que estava nos Estados Unidos
veio dos Estados Unidos para o Brasil, contaminada com coronavírus, e aqui, então, houve, ela trouxe o coronavírus dos Estados Unidos e ela foi uma fonte de propagação. Da mesma coisa, da mesma forma, entre a Europa e o Brasil, entre a Europa e os Estados Unidos, e assim por diante. Então, esse mapa é um mapa que vem sendo constantemente atualizado, graças aos sequenciamentos dos genomas de coronavírus em diferentes partes do mundo. E, com o passar do tempo, isso é um processo, como eu falei, que vai levar anos, vai ser possível entender direitinho como que se deu essa disseminação. E, com uma compreensão aprofundada dessa disseminação, a humanidade estará melhor preparada para enfrentar futuras pandemias. Muito bem. Agora eu vou terminar a palestra falando sobre esse tema chamado bioinformática, que, afinal de contas, é a minha especialidade de trabalho científico. E eu não falei de bioinformática até agora, porque eu achei que falar aqui no fim seria uma forma mais efetiva de mostrar o que, que bioinformática tem a ver com tudo que eu falei. Bom, o que, que é bioinformática? Bom, os bioinformatas são os pesquisadores que desenvolvem e aplicam programas de computador que são essenciais na genômica. Então, por exemplo, eu falei para vocês de montagem de fragmentos de DNA. Então, eu falei que a gente tem que pegar sequências e encaixar umas nas outras, né? Bom, se alguém fosse fazer isso na mão, ficaria louco, porque são milhões de fragmentos que têm que ser encaixados. É como fazer um quebra-cabeça com milhões de peças. E não dá para fazer isso na mão num tempo que seja razoável. Então, foram desenvolvidos programas de computador que fazem isso automaticamente. Quem é que fez esses programas de computador? Foram os bioinformatas. Falei também sobre a questão da localização de genes. Uma vez tendo a sequência montada, onde estão os genes? De novo, são programas de computador que nos permitem fazer uma varredura da sequência e detectar os trechos que contêm a informação dos genes. Também eu mencionei que, dada uma sequência de um gene, aquele gene vai produzir uma proteína. Bom, e qual é a conformação no espaço dessa proteína? São programas de computador que permitem você pegar a sequência e falar assim, a conformação dessa proteína vai ser assim ou vai ser assado. Então, tudo isso faz parte da bioinformática. São ótimos exemplos de como a bioinformática está contribuindo nesse outro processo. Além desses três exemplos aí, tem montes de outros exemplos em que a bioinformática tem contribuído para o estudo dos seres vivos em geral e para a medicina em particular. E essa é a minha especialidade dentro da minha pesquisa e é tema de cursos que eu ofereço na USP. E com isso, eu vou terminar mostrando para vocês qual é o meu endereço eletrônico. Qualquer pessoa que tenha qualquer pergunta sobre essa palestra é muito bem-vinda a me escrever e fazer pergunta, eu tenho o maior prazer em responder. Eu sou chefe de um laboratório lá no Instituto de Química, Departamento de Bioquímica. O nome informal do meu laboratório é CetuLab e tem esse logo aí. Então, eu agradeço extremamente pela atenção que vocês tiveram e aqui eu encerro a palestra. E desejo a todos que permaneçam em segurança e não deem trégua para o coronavírus. Um bom dia e uma boa tarde, uma boa noite para todos.